Olá! Começa agora o programa Câmara em Ação. Semana de finalizações e votações importantes. A Câmara já entrou em recesso, mas antes aprovou a Lei de Diretrizes Orçamentárias para o exercício de 2018. Durante a sessão de terça-feira, 27 de junho de 2017, na Câmara de Vereadores de Lauro de Freitas, foi votada e aprovada a Lei de Diretrizes Orçamentárias para o exercício de 2018. Vamos à votação em segundo turno do projeto de lei do Poder Executivo número 45, de 16 de maio de 2017. Em votação, aqueles e aquelas que aprovam o projeto de lei do Poder Executivo número 45, que dispõe sobre a diretriz orçamentária para o exercício de 2018, aqueles que votam a favor, permaneçam como estão. Projeto de lei aprovado pelos vereadores Emanuel Carvalho, Isaac de Belchior, Anderson Pinheiro, Marcos José, Miriam Martinez, vereador Edilson Ferreira, Roque Fagundes, Edivaldo Ferreira, Nair de Brito, vereador Fausto Franco, vereador Luciana Tavares, vereador Marílio Topó, vereador Ivatega Regis e o vereador Augusto César. Olha, nessa sessão de hoje, com a aprovação da lei de diretrizes orçamentárias, nós estamos dando início, aprovando a lei que vai estar pautando o orçamento de 2018, já que em novembro, dezembro, estaremos votando a lei orçamentária. Para se votar a lei orçamentária, primeiro temos que ter a lei de diretrizes orçamentárias, que é a LDO, que foi essa que acabamos de votar. A lei foi aprovada no seu texto original, seu texto vindo pelo Executivo. Quem manda a lei para a Câmara é o Executivo. E aqui foi feita as análises. Todos os vereadores tiveram, assim, desde maio, que está com a lei de diretriz orçamentária em mãos, para leitura, conhecimento, propostas, emendas. Mas, finalmente, votamos o texto original. É mandado pelo Executivo e avaliado pelos vereadores e pela Câmara de Vereadores e sua Procuradoria. Ainda na sessão de terça, um assunto que já foi tema de audiência pública da Comissão Especial de Assuntos Territoriais e de Emancipação da Assembleia Legislativa continua em pauta. A criação de uma comissão de divisão territorial entrou em debate. Durante a sessão de terça-feira, 27 de junho de 2017, a criação de uma comissão de divisão territorial entrou em pauta e o assunto gerou uma discussão acalorada entre os vereadores. É um assunto que pertinha a toda a nossa cidade. A gente pode levar o dia todo discutindo aqui, e lá vamos levar vários dias para também discutir lá na Assembleia Legislativa. É um assunto importante, nós estamos perdendo terras e perdendo recursos. Não dá realmente para a gente perder Ipitanga. Não dá para a gente perder Areia Branca. Não dá para a gente perder um município que já é pequeno, mas muito mais do que isso, a gente sente no anseio das pessoas e no coração das pessoas o orgulho de serem lauro-freitenses. Porque Ipitanga é nosso, Itinga é nosso, e esse tema, limite territorial, muito nos preocupa. Portanto, dentro em breve estaremos aqui informando uma data para a gente pautar esse assunto de maneira coletiva. Porque Salvador agora divulgou um projeto que estão discutindo os bairros de Salvador. Esse projeto aqui em Lauro de Freitas já foi discutido, já foi aprovado. E Itinga é de Lauro de Freitas. Areia Branca é de Lauro de Freitas. Nós discutimos várias áreas que são de Lauro de Freitas. Então, como é que vai ficar essa situação? Hoje, lá na discussão de Salvador, Itinga é de Salvador. Areia Branca é de Salvador, Ipitanga é de Salvador. Não concordamos. Precisamos cobrar e ouvir as pessoas. A briga agora é a gente conseguir manter, né, o território que é nosso por direito e de coração da nossa população. Quando a gente anda nos bairros, sabe que a vontade de pertencer do povo é a vontade de pertencer a Lauro de Freitas. Historicamente, a gente sabe que houve alguma questão territorial, que Salvador foi beneficiada nessa divisão, né, que o nosso município vem perdendo o espaço e território, mas o que importa, eu acho, que é o que as pessoas querem.
Eu acho que os deputados têm que se sensibilizar para fazer o projeto o melhor para a população, o melhor para o cidadão. Para encerrar o nosso resumo, no dia 27 de julho, a LFTV vai trazer o seminário Juventude e Inovação, com palestra de Francesco Farrugia, o fundador da Campus Party, que recebeu uma moção proposta pela vereadora Luciana Tavares. Ainda durante a sessão de terça-feira, 27 de junho de 2017, a vereadora Luciana Tavares fez uma moção de congratulação a Francesco Farrugia, fundador da Campus Party, que vai realizar a palestra Feel the Future em Lauro de Freitas. Ele estará no município passando a forma de que a juventude pode ter uma ocupação através da tecnologia, passando assim a sua experiência, como é que a tecnologia ela pode desvendar o futuro. Nós sabemos que a tecnologia hoje é o que vai também abrir portas para a nossa sociedade e a nossa juventude tem total condição de desenvolver projetos de empreendedorismo e possam ter também suas rendas através desses projetos. O Francisco, com grande experiência, né, presidente de um centro hoje de tecnologia no Brasil, estará vindo a Lauro de Freitas, ele é morador da região próxima da gente, estará vindo aqui para passar essa contribuição, essa experiência de como Lauro de Freitas pode desenvolver essa tecnologia através da juventude. E desde já eu quero agradecer a parceria e o empenho do secretário da CEPLAN, do Mauro Cardim, em nos convidar para fazer essa moção de congratulação ao nosso grande palestrante nesse dia e desde já estamos aqui convidando e mobilizando a nossa cidade para este grande evento aqui no nosso Cine Teatro. Já no último dia de sessão do primeiro semestre, o vereador Fausto Franco fez uma indicação para a implantação de um plano municipal para a segurança pública. Durante a sessão de quarta-feira, dia 28 de junho de 2017, o vereador Fausto Franco apresentou uma indicação de implementação de um plano municipal de segurança pública. Segundo o vereador, o plano serviria como um plano piloto e teria o intuito de diminuir a violência na cidade e dar segurança aos munícipes. Então, nós tivemos a oportunidade de apresentar no dia de hoje, na sessão, esse plano municipal de segurança pública, né? Que é um plano que eu diria mesmo que é uma grande ferramenta, onde, em linhas gerais, nós vamos dar ao nosso município, né, na possibilidade de fazermos um plano piloto de segurança, e que é possível, e que certamente será eficaz. Então, ele se traduz muito mais na conjugação das forças das autoridades do próprio município, das autoridades locais, juntamente com a própria Polícia Militar, com a Guarda Municipal, com a própria Segurança Pública do Estado, dentre outros atores que se faz importante e necessário para que nós tenhamos efetivamente assim, a possibilidade de desenvolver políticas públicas locais, né, tendo características de precisão em determinadas comunidades. Então, nós temos muito mais o desenvolvimento de políticas públicas, né, com a conjugação de vários atores para desenvolver realmente essa promoção de cidadania, a questão do amparo mesmo, a própria questão da integridade, né, da liberdade de você possibilitar ao indivíduo ir e vir, né, sem ter essa grande preocupação que hoje o nosso município, o país de modo geral, crassa por essa questão da violência. Para finalizar nosso resumo semanal, nada melhor do que um balanço das ações do primeiro semestre pelo presidente Naide Brito. A sessão do dia 28 de junho encerrou as atividades do primeiro semestre da Câmara Municipal de Lauro de Freitas, que retorna com as sessões em agosto. Os vereadores fizeram um balanço das atividades realizadas até agora durante os 6 primeiros meses do ano. Porque estaremos entrando em recesso, retornaremos ao trabalho aqui nesse plenário, no início de agosto, a primeira terça-feira de agosto, estamos retornando aos trabalhos aqui da casa, porque o trabalho dos vereadores, com certeza, nenhum aqui terá férias, mas sim continuarão trabalhando também na produção legislativa, em seus gabinetes e, com certeza, em suas atividades de ruas, que é que alimenta os vereadores. Eu quero agradecer aos 17 vereadores, agradecer assim de coração. Sabemos que tivemos a certeza de que fizemos um primeiro semestre de muita compreensão, de muito compromisso, de muita participação,
não tenho aqui, mas vou, quando voltar, vou trazer a produção legislativa passada nessa casa, que foi intensa. Acho que pela primeira vez tivemos a maior votação no primeiro semestre de projetos oriundos desta casa. Terminamos o semestre com a pauta limpa dos projetos. Alguns ainda para estudo, mas porque ainda falta algumas conclusões, mas com certeza deixamos assim a pauta limpa. Votamos e aprovamos aqui os projetos de leis do Executivo, sempre com a maioria e com a unanimidade dos vereadores e vereadoras desta casa. Então, só tenho a agradecer esse primeiro semestre, a participação dos vereadores e vereadoras nesta construção desse trabalho. O vereador Amarílio Topó também falou sobre o balanço das atividades. Ano passado, no outra gestão, o primeiro semestre quase não teve nada. Esse ano já teve vários projetos aprovados, vários projetos encaminhados e resolvidos. Então, é um fato positivo que está acontecendo na Câmara. Graças a Deus, foi modificada, né? Que o povo está de olho, ou se a gente trabalha, ou o povo tira a gente. Foi o que aconteceu, dos 17 vereadores que tiveram aí, 12 não votaram. Correr atrás de trazer proposta e ser aprovada e fazer. É o que está acontecendo na cidade, é um momento diferenciado. Graças a Deus, com a sensibilidade da prefeita e com os vereadores unidos, que a Câmara agora, o A até o A é diferente da Câmara, que antigamente tinha muitas brigas, muita discussão, hoje não, conversamos entre nós, resolvemos entre nós um bem comum para a comunidade e para a sociedade.